Olá, segundo ano. Então, meus amores, vamos lá. Então, a gente vai dar continuidade à nossa aula de Matemática e Ciências da Natureza, onde nós estávamos fazendo comparação de números, tá? Então, a gente vai dar continuidade, vai continuar, né, com esse tema, comparando números. E na aula anterior, nós falamos aí da comparação de números ali no supermercado, né? E, inclusive, nós vimos que nós não encontramos, né, os números no supermercado em apenas uma situação, mas em várias situações. Então, os números no supermercado podem estar ali, né, no preço das mercadorias, na validade, né, data de validade e de fabricação dos produtos, na massa, né, dos produtos que são vendidos ali por quilo ou por grama, na capacidade das embalagens ali dos produtos líquidos, né? Leite, achocolatado, né? Que aí a gente tem o litro e o mililitro, e assim por diante. Então, essas são algumas situações onde os números aparecem ali no supermercado, tá? E hoje a gente vai continuar com esse tema fazendo outras comparações, tá? Então, vamos lá? Bom, então quando a gente fala, né, fazer comparação de números, e o que é comparar? O que é comparar? Né? Comparar qualquer coisa, independente de ser número ou não. O que é comparar? Então, olha lá. Comparar é a mesma coisa que analisar, ó, dois ou mais itens ou pessoas, percebendo que eles têm aí de semelhante ou de diferente. Então, comparar é eu pegar ali, né, duas coisas, ou duas pessoas, dois objetos, e eu vou comparar para ver o que eles têm ali de semelhante e de diferente, tá bom? Esse exemplo que está aparecendo aqui na tela é um exemplo aí de comparação. Tá? Então, a gente tem ali duas crianças, a gente tem a régua, embora a régua não tenha ali, né, a marcação dos números, para a gente saber exatamente qual é a altura de cada um, ele está perguntando ali quem é mais alto, mas a gente consegue olhar e ver, né, quem é a criança mais alta e quem é a criança mais baixa, tá? Como eu disse, a gente não vai conseguir determinar ali a altura exata, porque a régua não tem a marcação ali dos números. Mas a gente olhando visualmente, a gente percebe que aí nessa imagem tem uma criança mais alta e uma criança mais baixa. Então, bora lá? Quem é aí a criança mais alta nessa imagem? Então, a criança mais alta, ó, é o menino que está aqui com a bola de basquete, né? Ele é mais alto do que o menino que tem aqui a bolsa amarela, tá bom? Então, esse menino aqui é mais baixo, tá? Então, isso aqui é um exemplo de comparação, tá? Para vocês perceberem que a gente pode fazer diversas comparações, tá? Então, antes da gente começar a comparar número, a gente já fez uma comparação aqui. Olha lá, outra comparação, ó. A gente tem aí uma balança, tá? Que é a balança que tem dois pratos, né? Para a gente pode fazer ali o equilíbrio. Então, o que é que eu vou olhar aqui? Qual é mais leve? Então, em um prato a gente tem ali a maçã e a pera, e no outro prato a gente tem só a maçã, tá? Então, qual é ali o mais leve? É o prato que tem a maçã e a pera ou o prato que tem só a maçã? Qual é mais leve? Então, o prato mais leve é justamente o prato que tem apenas a maçã. É esse prato aqui, né? Que o prato que não desce. Porque nessa balança de dois pratos, a gente sabe o que é mais pesado, né?
quando esse prato desce. Então, o que for mais pesado, o prato desce. Então, a gente sabe que o prato que tem a maçã e a pera é o prato mais pesado. E o prato que só tem a maçã é o prato mais leve, tá bom? Então, essa é uma comparação, tá? Agora, olha lá. E os coleguinhas vieram dar uma dica aí do segundo ano. Então, vamos ver? Fala, segundo ano. Você sabia que podemos resolver probleminha de subtração usando estratégias diferentes? Se liga aí nas dicas, tá? Então, a gente pode usar, a gente pode resolver aí, né, probleminhas de subtração, fazer comparação de números usando estratégias diferentes. Então, a gente agora, ó, vai resolver aqui um probleminha, tá? É, usando uma estratégia. E aí eu vou mostrar para vocês como a gente pode fazer a composição desse valor que aparece aí, tá? Então, olha lá. Noah tinha R$90 para comprar uma mochila. Ele comprou uma mochila por R$70. Ele ainda ficou com dinheiro? Quanto? Então, olha lá, a gente vai usar agora como estratégia o dinheirinho para a gente ver, né, de que maneira a gente pode compor aí esses valores usando as notinhas de dinheiro, tá? E a gente vai fazer a comparação, certo? Então, vamos lá? Então, segundo ano, vamos ver o probleminha que nós vemos falando aqui no tinha R$90, né? E ele queria comprar ali uma mochila por 70. E a gente quer saber se ele vai ficar ainda com troco, né? Ou se não vai ficar com troco. E se ele vai ficar, esse troco vai ser de quanto? Então, a Pro trouxe aqui algumas cédulas, né? Que compõem ali o nosso sistema monetário. São algumas cédulas em circulação no país. Claro que essas cédulas que a Pro trouxe são cédulas que não têm valor real, tá? São de um brinquedo, tá bom? Então, as cédulas de 50. As cédulas, olha lá, de 5 cédulas de R$100 e cédulas, ó, de R$10. Aqui faltou, né, cédula de R$2, tá? R$1, nós não temos em formato mais de cédulas, né, de papel, nós temos aí em formato de moeda, aquela moeda que tem a bordinha dourada, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a composição aqui para encontrar esse troco. Então, primeiro, como é que eu posso compor aqui, né, R$90, que é o dinheirinho que ele tem? Então, eu posso colocar aqui 50 e vai ficar faltando quanto, né, para 90? Vai ficar faltando ali R$40. Então, a prova vai botar, ó, 20 por hoje de 10. E vou colocar mais 4 notinhas de 5, tá? Observem aqui a primeira comparação que a gente vai fazer. Quando a gente fala, ó, R$20, para a gente fazer a composição aqui de R$20, com as cédulas que nós temos aqui disponíveis, nós temos, olha lá, R$20 de duas, que a gente compôs aqui de duas maneiras diferentes, né? R$20, olha lá, duas cédulas, né, de 10, ou R$20, ó, duas cédulas, quatro cédulas, olha lá, de R$5. O mesmo número, certo? Nos dois casos aqui, ó, nós temos R$20, tanto nesse daqui, com duas notas de 10, como nessas quatro notas de 5. Mas a gente fez aí a composição com notas diferentes, tá? Então, o que eles têm de igual? Esses dois números aqui, que é 20, né? O que é que o 20 tem de igual aqui? O valor dele aqui, nos dois casos, né? A gente tem aqui R$20. O que eles têm de diferente quando a gente faz a comparação? As notas, né, que nós utilizamos aqui para fazer a composição.
pontuação do 20, que nesse caso aqui foram notas de 10. Nesse caso aqui foram notas, ó, de 5. Eu ainda poderia formar com essas notas aqui 20 reais de um outro jeito diferente, de uma terceira forma, como prova. Uma nota, ó, de 10 e duas notas de 5. É uma outra maneira de fazer a composição aqui, ó, de 20 reais, certo? Mas vamos agora, agora que nós já fizemos aqui a composição, tá? Lembrando, segundo ano, que eu estou fazendo essa composição com as notas que eu tenho aqui à minha disposição. Claro que eu posso compor esse valor de outras maneiras. Notas de R$2, né? A gente pode fazer 5 notas de R$2, que vai dar R$10, tá? A gente pode compor de outras maneiras. Aqui a gente está fazendo a composição com as notas que a Pro tem à disposição, tá? Então, pronto. Então, a gente agora, ó, já fez aqui, ó, vamos contar para ver se chegamos aqui nos 90 que ele tem, ó, 50, 60, 70, 80, 90. Ele vai pagar R$70, tá? Da mochila. Então, R$70, vamos aqui juntar os R$70 e a gente vai ver se vai sobrar e quanto é que vai sobrar ou se não vai sobrar nada, tá bom? Então, olha lá, 50, 60, 70. Pronto, R$70, ó, a gente vai deixar aqui separado, que é o dinheiro que ele vai pagar a mochila. Com quanto ele ficou na mão? Primeiro, sobrou, né? Quanto foi? Olha lá, 10, 20. Então, olha lá, no caso aqui de Noah, sobraram aí, né? R$20 de troco. Mas vocês conseguiram perceber que até mesmo no dinheiro, né? A gente consegue fazer essa comparação. Até mesmo, né? Quando a gente está trabalhando com os mesmos valores, mas pelo fato da gente ter várias, né? Notas diferentes aí no nosso sistema monetário, tá? A gente consegue ver os números, né, se formando, é o mesmo valor, mas com notas diferentes. A gente também aqui poderia usar ali no lugar daquela 20, né, duas de 10, a Pro até esqueceu de falar isso aqui também, a gente poderia usar uma nota de R$20, que eu também não tenho aqui à minha disposição, tá? A gente poderia usar aqui também uma nota inteira, né, de R$20, era uma outra alternativa que a gente teria, tá bom? Então, vamos continuar a nossa aula. Então, segundo ano, vamos dar continuidade aqui. Então, nós vimos, né, a resolução do probleminha aqui de Noah, tá? Então, sobrarão R$20. Aqui a gente também consegue ver, né, nessa imagem, quais são as cédulas, né, que compõem aí o nosso sistema monetário. Então, a nota de R$2, nota de 100, nota de 10, nota de 20, nota de 5, né? Nota de R$50, tá? Esse probleminha que a gente resolveu, fez a comparação dos números, é de adição ou de subtração? E aí, foi aí um probleminha de subtração, né? Porque, Pro, a gente estava aqui também completando o valor, tá? Então, a gente partiu ali para 50 e aí a gente completou ali até chegar em 90, certo? Depois a gente, dos 90, a gente retirou ali os 70, tá? Para ver quanto ia sobrar e qual estratégia podemos usar para responder. Várias estratégias. A gente usou aqui, a gente trabalhou com as próprias cédulas, mas a gente poderia, né, trabalhar com a decomposição. E aqui a gente também trabalhou, né, com a decomposição, tá? A gente pode fazer lá o desenho dos palitinhos, a gente pode usar material dourado, a gente pode usar várias estratégias, tá bom? Agora, olha lá, mais um probleminha, certo? Quem tem menos carrinhos? Então, a gente tem aqui, né, três coleções de carrinhos. Então, a coleção de Diego,
a coleção de Eduardo e a coleção de Gabriel. Vamos ver quem será que tem. Antes de a gente contar, vamos fazer a estimativa. Olhando aí, o que é que vocês acham? Qual é a opinião de vocês? Quem tem mais carrinhos e quem tem menos? Olha lá. Então, já fizeram a estimativa aí na casa de vocês. Então, agora vamos contar, né? Então, vamos ver. Diego. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diego tem 8 carrinhos, né? Eduardo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eduardo tem 6. Agora vamos ver, Gabriel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gabriel também tem 8 carrinhos, tá? Então, quem tem menos carrinhos? Diego tem 8. Eduardo tem 6. E Gabriel também tem 8. Quem é que tem menos carrinhos? Quem tem menos carrinhos, ó, é Diego, tá? Então, a gente pode, né, fazer aqui. A gente está fazendo uma comparação, nesse caso, dos números, né? Quem tem mais, quem tem menos, tá bom? Então, quem tem mais, aí é Diego e Gabriel. Quem tem menos é Eduardo, tá? É Diego com 8, Gabriel também com 8, Eduardo com 6. Agora, quando a gente compara, ó, o número de carrinhos de Diego e o número de carrinhos de Gabriel, eles têm um número, ó, igual aí, né, de carrinho, é o mesmo número. São 8 carrinhos aqui para cada um, tá bom? Vamos ver. Quantos carrinhos agora eles têm juntos? E aí, segundo ano? Quantos carrinhos agora eles têm juntos? Né? Então, como é que a gente pode resolver aí, Pro? Olha lá. Dessa vez a Pro já usou outra estratégia aqui, que foi aquela estratégia dos palitinhos, tá? Então, aqui a Pro juntou, ó, os 8 carrinhos de Diego. Aqui você contar tem 8 palitinhos, tá? Os 8 carrinhos de Diego, 6 carrinhos de Eduardo e os 8 carrinhos de Gabriel, tá? Para a gente poder usar outras estratégias diferentes, pode contar nos dedos, pode contar de 2 em 2, pode contar de 5 em 5, tá? Pode contar de diversas maneiras, pode usar bolinha de gude, que eu sei que vocês gostam muito de brincar, ó, para cada carrinho, uma bolinha, tá? Vai juntando. Esse é o probleminha, que tem aí a ideia justamente de juntar, certo? Então, quando a gente conta tudo junto, vamos contar aqui junto com a Pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 carrinhos. Então, eles três têm juntos, ó, 22 carrinhos. E agora, vamos aproveitar e fazer a decomposição do número 22. Vamos lá? Olha lá, a Pro decompôs o número 22, agrupando de 10 em 10, tá? Fiz grupinhos ali de 10, então eu fiz um grupinho de 10, outro grupinho de 10, e aí sobraram, ó, 2 carrinhos, por isso que a Pro somou aqui, ó, 10 mais 10 mais 2, certo? Conseguiram entender aí, legal? Então, vamos prosseguir aqui, ó. João coleciona carrinhos. Maria coleciona bonecas. E Juca coleciona moedas. Então, ó, a coleção de Juca, a coleção de João e a coleção de Maria, tá? Quem é que tem a maior coleção? Então, ó, vamos de novo fazer aí a estimativa, ou seja,
Sem contar, vamos olhar e falar, vamos imaginar aí qual seria a sua resposta. E aí, o que é que vocês acham? Então, vamos ver quem será que tem a coleção maior. Vamos contar, então, aqui as moedas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Junta, né? Essa coleção de moedas dele junta, ele tem 11 moedas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. João tem 9 carrinhos, tá? Que é a coleção dele de carrinhos. Então, 11, 9 e Maria, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maria já tem 8 bonecas, tá? Em sua coleção. E agora, quem é que tem aí a coleção maior? Para a gente saber, na verdade a gente já contou, a gente vai fazer aí uma comparação entre esses três números que nós encontramos, né? Então, lá nas moedas encontramos 11, no carrinho 9, nas bonecas 8. Então, qual número aí é maior? Vamos fazer essa comparação? É 11, 9 ou 8? O número maior aí é o 11, tá? O 11 que representa ali as moedas, que é a coleção de Juca. Então, quem tem a maior coleção é Juca, tá? E a menor coleção? Então, nós já vimos que a maior coleção é a de Juca, que é a coleção de moedas. E a menor coleção? É a coleção, né? A gente tem ali a coleção de João, que tem 9 carrinhos, a coleção de Maria, que tem 8 carrinhos. E aí? Qual é aí a menor? A coleção de Maria, né? Que é a coleção de bonecas, tá? Agora, vamos continuar aqui. A gente ainda no mesmo probleminha. Vai ampliar mais um pouco aí, falar mais um pouquinho sobre esse mesmo probleminha, ó. De quantos carrinhos João precisa para ficar com a mesma quantidade ali das moedas de Juca? É, embora as coleções sejam ali de objetos diferentes, a gente agora vai falar do número, né? Dos elementos ali dessa coleção. Então, Juca tem 11 moedas, tá? E João tem 9 carrinhos. Se ele quiser ficar com a mesma quantidade de carrinhos que Juca tem de moedas, ele precisa de mais quantos carrinhos? É isso que o probleminha quer saber. O que é que eu posso fazer para descobrir? A gente pode usar aí algumas estratégias, tá? Como foi que a prof fez? Essa é uma estratégia. Vocês podem utilizar aí outra estratégia, tá? A prof pegou o número 9, olha ele aqui, que é o número de carrinhos que ele tem. E depois, ó, contou de 1 em 1, tá? Então, ó, 9, 10, 11. Chegamos no 11, que é a quantidade de moedas que Juca tem. Agora eu conto quantas vezes esse 1 apareceu. 1, 2. Então, ele precisa de mais 2 carrinhos, tá bom? Olha lá, Maria ganhou mais 3 bonecas para a sua coleção. Quantas bonecas ela tem agora? Então, nós vemos que Maria tem 8 bonecas ali na coleção, né? Só que agora ela ganhou mais 3. E aí, quantas bonecas ela tem agora? Como é que a gente pode fazer, Pro? Olha lá, a Pro usou a mesma estratégia. Mas a gente poderia, inclusive, contar nos dedos, né? É, a gente pode contar nos dedos, fazer os palitinhos. Então, como foi que a professora pegou o número 8, que é o número de bonecas que ela tem, e contou de 1 em 1? Olha lá, 8, 9, 10, 11, tá? Chegamos no 11 e descobrimos aí, né, que ela ganhou... que ela agora tem 11 bonecas.
Se a gente for comparar, agora que ela tem 11 bonecas, a quantidade de eremitos da coleção de Maria está igual à quantidade da coleção de quem? Quem é que também em sua coleção tem 11 ali? Quem é? É Juca, né? Tem 11 moedas em sua coleção. Esse probleminha aqui também, né, deu aí a ideia de juntar, tá bom? Bora lá. Sabrina ganhou as seguintes notas do seu avô. Então, olha lá, a gente ganhou aqui, ela tem aqui algumas notas, né? Então, ela ganhou duas notas de 20 e uma nota de 5 reais, tá? E aí, quanto foi que ela ganhou, Pro? Então, vamos lá, vamos descobrir? Então, ó, a gente agrupou ali de 10 em 10, ó. E aí, sobrou 5, a gente colocou aqui. Então, ó, vamos contar 10, 20, 30, 40 e 5. Então, ó, R$45 ela ganhou, tá? Agora, Sabrina tem R$45, tá? Que foi o que a gente viu ali na tela anterior. Bom, e qual dessas mercadorias ela pode comprar, né? Que tem um valor exatamente igual ao valor que ela tem. E aí, ela tem R$45. E aqui a gente tem várias mercadorias. E a gente quer saber qual é a mercadoria que tem um valor igual ao dinheiro que ela tem. Ou seja, R$45, tá? A gente vai precisar comparar, né? O valor que ela tem na mão com o valor das mercadorias. Para saber qual é aí essa mercadoria, aquela que tem um valor igual. E aí, quando nós olhamos, a gente tem aqui, né, a roupa ali, o macacão, né, com a blusa, a saia, livro, biquíni, perfume, a gente tem várias mercadorias aqui. Mas qual é a única que também é o mesmo valor, ela é igual ao valor que ela tem? Olha lá, é a saia, né, que custa R$45, tá? O valor do biquíni é maior ou menor do que o valor que Sabrina tem? Lembrando que Sabrina tem R$45. Então, a gente vai olhar aqui o biquíni. Quanto custa o biquíni? Olha lá. O biquíni custa R$70, certo? E aí, será que 70, que é o valor do biquíni, é maior ou menor do que 45, que é o valor que ela tem? Então, o biquíni, né, o valor do biquíni é um valor maior, tá? Bora lá, ó. As crianças ao lado estão na escola. E a professora fez uma brincadeira na sala de aula. Dividiu, ó, esses 6 alunos em duplas, formando 3 duplas. Em seguida, sorteou números e cada dupla deveria fazer uma subtração com esses valores, utilizando duas estratégias diferentes. Então, no sorteio, a dupla 1 ficou com os números 47 e 35, a dupla 2 ficou com os números 56 e 21, e a dupla 3 ficou com 78 e 43, tá? Então, como foi para que a dupla 1 fez ali, ó, essa subtração do 47 e do 35? Então, na primeira estratégia, eles contaram os dedos e na segunda, eles completaram. Pegaram o valor menor, que é o 35, tá? E foram contando ali de um em um até chegar no 47. No final, eles viram que o número 1 apareceu, ó, 12 vezes. E aí, eles descobriram o resultado, tá?
Olha lá, a dupla 2 já trabalhou ali com 56 e 21. Então, eles fizeram ali, ó, desenharam 56 palitinhos e cortaram ali 21 e depois contaram que ele sobrou 35. E na segunda estratégia também contaram aí nos dedos, tá? Bom, já a dupla 3 fez o probleminha, ó. 78, trabalhando com 78 e 43, e eles completaram, né, pegaram 43 e depois agruparam ali de 5 e 5, tá, para descobrir ali o resultado. Então, estratégias diferentes, tá? Agora, vamos resolver, então, esses mesmos probleminhas utilizando o material dourado para a gente descobrir quanto é que vai dar. Vamos lá? Então, segundo ano, vamos lá. A gente vai resolver ali as subtrações, né? Utilizando os números que a Pró sorteou ali para as crianças, utilizando o material dourado. Que eu já apresentei esse material para vocês, né? Em aulas anteriores, vocês já sabem que esse material é composto ó, pelos quadrinhos menores, né? Que simbolizam aí o número 1. Então, cada quadrinho desse vale 1. Então, eu tenho aqui, ó, 1, né? Se eu tiver 2, eu tenho o número 2. Se eu tiver 3, eu tenho o número 3, tá? Quando eu junto 10, eu posso trocar, ó, pela barrinha, tá? O quadrinho, a barrinha. Essa barrinha aqui é a mesma coisa se eu tivesse juntado 10 quadrinhos desse aqui. Então, essa barrinha vale 10. E eu falei para vocês também que nós temos esse quadrado maior, que é quando nós juntamos, né, 10 barrinhas dessa que vale 100. Cada quadrado desse vai valer 100, tá? Mas hoje, como nós não estamos trabalhando ali com valores de 100, nós só vamos utilizar aqui, ó, as barrinhas e os quadrinhos. Então, a primeira subtração que apareceu ali é utilizando o 47, e o 35. Então, como é que eu posso fazer, Pró? Vou formar aqui com material dourado o número 47, ó. 10, 20, 30, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Eu retiro o número 35 e eu vejo quanto vai ficar, tá? Como é que eu retiro ali o 35, Pró? Vamos contar 35... do 47, ó, 10, 20, 30, ó, 30, tá? E o 5, né, que é 35, então, ó, 31, 32, 33, 34, 35, ó. Então, a Pró retirou aqui o 35, tá? Vamos colocar aqui do lado e ver quanto foi que ficou. Olha lá, 10, 11, 12. Então, a subtração é da primeira dupla. Vamos ver ali o resultado, quanto foi que ficou. O 12, tá bom? Já a segunda dupla tem ali os números, né? 56... e 21. Deixa a Pró botar para cá para a gente fazer a composição. Então, a gente vai fazer, né, ali a subtração com esses números. Vamos compor ali, ó, o 56, 10, 20, 30, 40, 50, né? 50. Agora falta o 6, né? Vamos ver? 51, 52, 53, 54, 55, 56, ó. Pronto, 56. Agora vamos ali tirar o 21 desse 56. 10, 20 e 1. Agora vamos contar quanto ficou. Deixa eu tirar aqui para não atrapalhar, ó. 10, 20, 30. 31, 32, 33, 34, ó, 35.
Então, agora olha lá, os números 78 e 43, né? Vamos formar, então, o 78, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Tá? Então, formou aqui 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. O que é que eu vou fazer agora para formar, tirar o número 43? Vamos tirar? Olha lá, vou botar aqui para o segundo ano ver, tá? Ó, 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43. 43 eu retirei. O quanto eu fiquei agora? 10, 20, 30. 31, ó, 32, 33, 34, 35 também. Conseguiram entender direitinho? Então, vamos lá finalizar a nossa aula. Então, segundo ano, vocês já sabem, recomendações que eu já deixo aqui no final, tá? Se ficaram ainda com alguma dúvida, alguma coisa que não conseguiram entender, tá? Corre lá no canal da Secretaria de Educação no YouTube, assiste a aula novamente ou troca ideias aí na sua escola, na sua casa, com os coleguinhas, com o professor, tá bom? Beijinho e até a próxima aula. Tchau, tchau.